Ok. Dois. É o esposo que está ali. É o esposo. Não, nós agora estamos aqui, né? Estamos aqui, sim, senhor. Esse é para vocês, né? Sim, tá bom. Vamos subir lá. Sim, senhor. Tá vendo? Mas estavam aí, não anda, né? Não estavam. Oh, é o meu campo? Ok. Sozinho, né? Sozinho. Ah. Deus conhece as nossas carências, Ele sabe o que precisamos. Seus ouvidos estão prontos para atender nossa oração. Deus conhece as nossas carências, Ele sabe do que precisamos. Seus ouvidos estão prontos para atender nossa oração.